No ano de 2010, o Conselho dos Reitores das Universidades concedeu um reajuste apenas para os trabalhadores docentes, que não foi repassado aos trabalhadores técnicos administrativos, de modo que os docentes receberam uma remuneração maior do que a nossa. Por conta disso, em função da greve de 2010, se chegou a um acordo com os reitores de que os trabalhadores das três universidades receberiam, cada um deles, uma referência a mais na carreira, que corresponde a algo em torno de 5% do salário, para compensar este reajuste que tinha sido dado apenas aos docentes. Isso foi efetivado na Unesp, foi efetivado na USP, e infelizmente na Unicamp, o nosso reitor fez de conta que não falou o que falou. Por isso que a nossa briga é para que seja conferido uma referência na carreira para todos os trabalhadores da Unicamp.